Five Nights at Freddy's 4, mas os animatronics são seres humanos. Eu não sei exatamente o que isso significa, eu só ouvi falar e gostei do conceito, e eu quero testar pra ver se dá mais medo ou se é mais tosco. E eu tô ligado que não é só um mod de alteração de textura, é como se os caras realmente tivessem refeito o FNAF 4, então vamos ver como é que tá, mano. Aí, ó, o começo do joguinho, tá mostrando aí a animação. Caramba, os caras fizeram uma animação, mano. É muito louco pensar que os caras têm todo um trabalho pra fazer uma fangame e eles não ganham absolutamente nada com isso, a não ser doação no Patreon. Mas, tipo, com o jogo que eles fazem em si, eles não ganham nada, mano. É muito injusto, velho. Essa vida de game dev aí, mano. Aparentemente, isso aí são tipo aqueles minigames do FNAF, né? Os minigames do FNAF 4, que aparecem as criancinhas e tal. Eu sempre fico de olho quando sai uma fangame de FNAF 4, porque é meu FNAF favorito. Então eu sempre gosto de testar novos jeitos de jogar ele. Olha o homem de roxo aí, moleque. Mais conhecido como Purple Guy, o homem que fez Five Nights at Freddy's ser possível. Longe de mim está elogiando ele, né? Até porque ele fez coisas horríveis aí, né? Mas enfim. Aí tá mostrando o restaurante e tudo mais, né? E aqui bonitinho a animação, ó. Esse é o restaurante, ó. Fred Fazbear. Você iria na Fred Fazbear se ela existisse na vida real? Mas você tem que ter noção que a Fred Fazbear não tem nada de ruim. A da vida real não tem nada, tá ligado? Não existe Purple Guy. É, então, eu acabei de perceber que eu tava no jogo errado esse tempo todo. E é isso, mano. Na verdade, o jogo que eu queria jogar era esse aqui, que é uma versão daquele jogo, só que de Natal. Bom, vamos lá. Aqui tá o tutorial do jogo e aqui são os animatronics que eu vou ter que lidar, mas aparentemente não são humanos. Quer dizer, tirando essa menina aqui, a Alice. Vamos lá, então. O Jankun, sei lá, vai bater na porta e deixar 3 presentes do lado de fora. Preste bastante atenção na caixa de presentes que contém o brinquedo do Jankun dentro. Depois que as 3 caixas trocarem várias vezes, escolha que contém o brinquedo. Encontrar uma abóbora resultará em um susto. Alex, o coiote. Verifique constantemente o prato de bolo de frutas que está na cama. Certifique-se de que o Alex não coma tudo, ainda que o prato estiver vazio, o Alex atacará. A lanterna o assusta, então seja constante e rápido ao verificar a cama. A Alice vai se esconder no armário, verifique constantemente quando a Alice estiver espiando pela porta. Dê corda na caixa da música pressionando shift, transforme em sua forma de pelúcia. Às vezes ela bate na porta do armário para dar a entender que já está escondida. Ok, estamos aqui no FNAF 4 então, só que com seres humanos. É isso mesmo? Nossa, velho. Essa animação tá bem tosquinha, mano. Tá, pera, armário. Acho que a Alice vai estar no armário, beleza. O que que eu faço com a Alice? Caramba, a Alice vai ser tipo Foxy? Que merda é essa, cara? Tá, vai ter a parte de trás também, é a cama. What the fuck, mano, já começou assim? Já vai começar assim já, os bichos vão maluco. Que merda é essa? O que eu tenho que fazer aqui mesmo? Ah, eu tenho que escolher um presente, né? Tem que escolher um presente. E se for uma abóbora, eu tomo jumpscare. Pera aí, deixa eu ver, vou escolher essa aqui. Eu acertei, deu bom. Ah, então não é aleatório, cara, eu só tenho que ver e decorar onde estão os bagulhos, tá ligado? Tá, rebobina a caixinha dela, fazer ela virar um bonequinho pequeno. Ilumina o bagulho aqui, agora vai pra porta. Ai, calma, eu tô no loop infinito, eu não consigo. O jogo tá bugando, velho, eu não consigo fazer nada, cara. Calma, calma, não, tô sendo burro, pera, tô sendo burro. Beleza, tá aqui o bagulho, agora vai ter rotacionar. Foi pra cá, tá aqui, é isso aqui. Resolvi, beleza, agora vamos no armário, que ela deve tá aqui. Não, tá safe, vamos voltar pra cama. Beleza, mano, tá tranquilão. Eu não posso deixar ele comer esse bolo aqui, aparentemente. Se eu deixar ele comer tudo esse bolo, eu morro. Tá tocando, tá fazendo um som macabro de fundo, velho. Eu não tô entendendo nada, cara. Por que que tá tocando essa merda desse som se não tem nada, tipo, de arriscado acontecendo comigo, mano? Tá tudo sob controle. Olha, quase que ele comeu, mano. Que vagabundo, velho. Beleza, ouvi barulho na porta. Mano, tem um barulho muito alto na minha orelha, velho. Eu vou matar quem vê esse jogo, mano. Nossa, eu não vi. Eu acho que é esse aqui. Eu acho que é esse. Beleza, é esse mesmo. Se eu errar, eu tomo jumpscare, mano. Mas será que eu morro na hora? Falou que eu só tomo jumpscare pra uma abóbora. Não sei se eu morro na hora. Bateu na porta de novo. Vamos lá. O jogo vai ser só isso, cara. Fica de olho no presente, mano. Esse aqui, ó. É esse aqui, esse aqui, ó. Vou acompanhar com o mouse que é mais fácil. Vai, bate na porta aí. Mano, tô tocando uma música ao contrário, tá ligado? Mano, música invertida, velho. Sempre me deu medo, mano. Então, assim, é uma tática muito boa aí dos jogos de terror, usar músicas invertidas, tá ligado? Porque é um bagulho que assusta, né, mano? Tipo, os discos da Xuxa ao contrário, tá ligado? Os discos da Xuxa ao contrário não tinha nada demais, não tinha mensagem subliminar nem nada. Era só palavras que pareciam alguma coisa e os caras lá iam botar uma legendinha pra manipular as pessoas. Mas dava medo, mano, porque música ao contrário é esquisito, tá ligado? Então, assim, mano, era uma boa creepypasta da época, tá ligado? Dava pra se divertir legal. Ai! Caralho, mano, eu tô meio de obscure da menina, véi. Ah, mano, cala a boca, vai. Cara, é só uma noite que eu preciso passar, aparentemente, mano. Se é só uma noite, velho, então GG, mano. Considere passado. Agora faz sentido o fato da noite ser bem difícil, tá ligado? Eu tava achando estranho o fato do maluco já ter ido pulando direto no bolo lá na cama. Aí, ó. Mas é porque é uma noite só.
Então tem que ser difícil, entendeu? Obrigatoriamente tem que ser difícil, mano. Mano, eu achei que a menina do armário, ela ia avisar que antes dela aparecer, tá ligado? Igual o cara ia da porta aqui, só que não, mano. Ela simplesmente pula na minha cara, tá ligado? E, tipo, eu não sei como que eu faço pra anteceder. Eu não sei como é que eu faço pra saber se ela tá perto ou tá longe. Uma coisa boa é que não parece ter bateria, tá ligado? Então o nosso maior problema mesmo vai ser esquecer o armário. Se a gente esquecer, ela mata a gente, mano. Tá, eu ouvi barulho na porta, mano. Eu ouvi barulho na porta, peraí. Ah, não, eu entendi. Esse não foi barulho na porta, foi barulho no armário. Agora foi barulho na porta, mano. Tem uma diferença bem sutil, cara. Dá pra saber quando é porta e quando é armário, mano. Olha pro do meio. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá, esse aqui. Eu encontrei. Armário urgentemente, antes que ela mate eu. Tá de boinha, ainda tá. Ainda é o Papai Noel, né? Vai ficando cada vez mais rápido esses presentes, cara. Vai ficando cada vez mais difícil de ver qual que é o certo, mano. A única coisa que eu achei esquisita nesse jogo é esse som de fundo mesmo, tá ligado? Tocando como se alguma criatura fodida tivesse vindo pra cima de mim. Mas na verdade é só o som de efeito de jogo. Pera aí, antes de eu ir pra porta, eu preciso cuidar dela aqui rapidão. Cuidar dela. Beleza, agora vai pra porta. Agora vai pra porta. Nossa, tem que prestar muita atenção, cara. Senão a gente acaba perdendo aqui o fio da meada, mano. É esse aqui. Beleza, cama. Não comerá os bolos. E por que que se ele comer os bolos ele me mata? Não faz nem sentido, né, velho? A programação do jogo é um pouco mais simples que a do FNAF 4, velho. É estranho, não sei explicar, mano. Parece que realmente foi feito por uma pessoa só, tá ligado? Isso aqui não é bem um FNAF 4 remake, mano. Eu não sei explicar o que que é isso, velho. Eu vi um cara jogando e ele falou que era FNAF 4, só que com um humano. Aí eu levei a sério, mas não tem nada, tipo, nossa, FNAF 4 com um humano. É só essa bonequinha aqui mesmo que é, tipo, humana, entre aspas. Nossa, mas a hora demora muito mais pra passar aqui do que no FNAF normal, mano. Eu não sei por que, cara. Vamos lá, vamos lá. É, não parece que tá aumentando muito mais a velocidade não, mano. Parece que tá bem tranquilo por enquanto. Eu achei que ia ficar muito rápido, tá ligado? 3 horas da manhã, mano. O horário do capeta, velho. O horário que as coisas começam a ficar apertadas de verdade, rapaziada. O horário que todo mundo teme. Nossa, é... Não. Realmente ficou mais rápido. Eu acho que é por hora, mano. E não por vez. Porque não faz sentido, tá ligado? Ser por vez, mano. Porque não aumentou muito. Aumentou na hora que passou a hora, tá ligado? Meu Deus, cara. Por enquanto ainda tá fácil, mano, eu diria. Não tá difícil. Tá bem fácil, beleza. Toca a musiquinha dela. Toca a musiquinha dela, faz ela ficar pequenininha de novo. Nossa, mano, tem que ser muito rápido nos olhos. Ainda bem que eu sou gamer, Full HD RTX 4K. Você tá aí, menina? Sai daí, menina. Foi ela que me matou da última vez, cara. Mano, a hora demora muito mais pra passar, isso é muito chato, cara. Mas a frequência tá aumentando, mano, a frequência do bicho, tá ligado? Eu espero que na última hora não fique impossível, mano. Cara, eu tenho que conseguir passar, mano. É só uma noitezinha, cara. Eu só preciso passar uma noite, mano. Eu não aguento mais essa trilha sonora no meu ouvido, mano. Que trilha sonora insuportável. Parece que alguém tá soprando, velho, no microfone. Vamos ver, beleza, deu 5 da manhã, velho. Nossa, tá muito rápido. Tá, eu acho que dá sim. Eu só tenho que prestar muita atenção agora, mano. Tá muito rápido, velho. Que merda, mano. Vamos lá. Meu Deus, cara, tá muito rápido. Ai, beleza. Mano, eu não sei explicar. Tá rápido, mas ao mesmo tempo tá fácil. Como que explica isso, velho? Os presentes agora tá sendo um bagulho mais desafiador por enquanto, mano. Eu não posso errar, velho. Se errar, já era. Eu acho que eu tenho real chance de passar isso aqui, mano. Eu passarei. Tá, ela tá no armário. Eu vi o barulho dela batendo. Tira ela daqui. É só das 6 da manhã, mano. É só das 6 da manhã, velho. Vamos. O bicho tá vindo com muita frequência, mano. Não erra, Lucas. 5 da manhã, velho. 5 da manhã. Eu acho que esse aqui é o último, mano. Esse aqui deve ser o último, velho. Meu Deus. Acabou? Não acabou ainda. Hã? Que isso? Mudou. Não tem mais coisa aqui. 6 da manhã. Já é 6 da manhã. Ô, oh, o jogo é pra acabar. Que porra é essa, mano? Ô, isso é injusto, velho. É jumpscare isso? Eu passei de noite, mano. Me dá meus créditos aí, só meus créditos aí, ó. Eu zerei o jogo. Por que que o jogo não acabou, mano? Eu tinha visto no começo do jogo, era só uma noite. É, então, mano, eu acabei de descobrir que, na verdade, eu não passei a noite. Eu morri na hora 6, porque a bicha do armário aqui, ela fica maluca. E eu não sabia disso, tá ligado? Ela vira meio que um nightmare. Ela começa a aparecer em todos os cômodos igual uma doida. E eu preciso lidar com ela. Então, vamos lá, mano. Lá vamos nós até a hora 6, então, pra conseguir peitar a bicha que fica maluca. E é isso, mano. Só tem uma noite mesmo e eu acabei morrendo na última hora. Parece que é bem fácil, cara. Cara, pelo que eu vi, tá ligado? Não parece ter nada de difícil não, mano. Tá, deu 6 horas. Calma, deu 6 horas. Como é que eu sei onde ela tá? Beleza, ela tá aqui. Tá. Vamos lá. Não dá pra saber, cara. Só dá pra saber pelas risadinhas, tá ligado? Onde você tá? Onde você tá, minha filha? Tá na porta. Vamos lá. Cara, isso não faz sentido, cara. Tipo... Já deu 6 da manhã, tá ligado? Não era pra ter animatronic, mano. Não! Quem queria saber o final é isso aí, ó. Depois de um tempo, começa a tocar o alarme, o que não faz o menor sentido, porque já tinha dado 6 horas. E aí você simplesmente acorda numa manhã linda, como se você estivesse sonhando esse tempo todo. E tudo isso que você jogou foi parte de um pesadelo que você teve. Então, essa foi a fangame de FNAF aí com seres humanos, que eu não entendi porque falaram isso. Mas beleza, cara. Agora eu vou dormir porque eu tô com sono. Tchau!